Olá, meus queridos! Olá, lindezas! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer um vídeo diferente. Como a gente vai preparar a nossa ceia aqui, Simone e Luciano, a gente resolveu filmar o passo a passo. Não vou dizer o passo a passo, porque não vamos ter todos os detalhes. Mas assim, vou levar vocês junto comigo pro mercado, vou levar vocês junto comigo no cabeleireiro, vou levar vocês junto comigo para algumas comprinhas de algumas coisas que estão faltando. Espero muito que vocês gostem. E é bom que aí, ó, apareceu o sumido, né? Fique ligado que vai ser um vídeo bastante interessante para vocês. Longuinho, confesso, porque né, para contar um dia, então vai demorar um pouquinho. Mas eu vou contar com a presença de vocês todos aqui assistindo e deixando o like, viu? Pra gente, pra vocês estarem mais perto, vamos dizer assim, da nossa ceia de Natal, porque vocês é família da gente, né? Então, bora com a gente? Bora lá! Madruga no shopping, né? Porque aqui tem mercado, já tem tudo, fica prático, achando que é só a gente que teve a ideia de cedo, né? Olha aí, são apenas 8h14, não sei se dá pra ver aí, ó. E como já estamos aqui na entrada do shopping, fila, bora lá, né? Não tem jeito, é brasileiro, é assim, a gente vai deixando as coisas pra última hora porque tem outras prioridades e aí a gente acaba nessa correria, mas vai dar tudo certo. Bora fazer nossas comprinhas. Esse aqui é aquele que a gente usou. Posso fazer assim, Thiago? Do ano passado? Esse. Verde. Carrinho começa assim. Ele começa assim, viu, gente? Animadinho. Daqui a pouco vocês vão ver a cara dele. Odeia mercado. É. A fila. Carninha. É aquilo, eu não sei como é na casa de vocês, mas na minha ninguém gosta de chester, peru, essas coisas de pernil. A gente gosta de uma lasanha mesmo, então nós vamos de lasanha. Gente, vocês já viram, já comeram dessa batata palha? Não ganho nada por deles não, viu? Mas gente, deliciosa, se vocês experimentarem, experimenta, vão curtir. Quem gosta de um queijinho parmesão, ó. E agora vim aqui, tem uma outra de cebola e salsa, vou levar também, ó. Cadê o sabor? Não, com isso, mas, ó, não estamos ganhando nada com isso, mas encontrei um amigo aqui, ó. Olha aí, ó, ia pegar uma uva, já deixou a dica, olha que bonita. Sempre prega as que saem de baixo. É isso, nunca primeiro. Então, ó, uma dica top, obrigada, viu? Primeiro, quem gosta é as pessoas que não têm pressa de escolher. Não é? Você pode reparar, ó. Por isso que a gente vem logo aqui, cedo, ó, né? Olha só a qualidade, olha isso. Tá vendo? Aqui tem mais ainda, essa aqui tá mais bonita ainda. Tá vendo aí? Ó. Pronto, vou escolher minha uva. Ó, a qualidade, ó. Show! Dá pra ver? Já vou levar essa daqui. Obrigada, viu, tá bom, amigo? Bom. Qual é o seu nome? Eduardo. Obrigada, tchau, Eduardo. Prazer, tudo bem? Obrigada. Vou levar essa. Esse aqui foi uma dica, gente, do meu irmão. Fui na casa dele a semana passada, que foi o aniversário dele. Gente, eu nunca tinha tomado essa marca, eu nem conhecia. Muito gostosinho. De maracujá, então, sensacional, ó. Barato e gostoso. Falando, amor. Mercado que atendi antes, ó, tinha um monte aqui, e essa marca é deliciosa de mercado aqui, de fabricação própria, super úmido, tá, ó, mas não tem mais, só tem, mas não pode. Em casa a gente gosta de chocotone, não gosta de paletone. Aqui, gente, um pouquinho de coisa, porque a gente já tinha feito compra, então a gente veio aqui só comprar o que de fato estava faltando para completar. Ó, carinha dele ficou feliz, ó, porque foi rápido hoje, tá vendo? Mas qual o homem que gosta de mercado? É ruim pra caramba. Não é, não. Mas comer é bom. Olha lá, então, é isso que eu falo. Comer quer. Agora vir aqui buscar as coisas, não quer, não. Agora bora lá, gente.
Gente, vou mostrar algumas coisinhas porque a máquina descarregou no meio do caminho. E aí a gente não conseguiu mostrar as lojas que a gente entrou, mas a gente evitou também, que tá bem lotado, então a gente tá evitando aglomeração, né? Ainda estamos nos cuidando, mas eu vou mostrar algumas coisinhas que eu comprei só para complementar o que eu já tinha aqui. Então, aqui, ó, eu comprei essas lâmpadas que vocês vão ver depois acesa, é uma graça, ela é pisca-pisca, linda, linda. Aí aqui eu comprei um guardanapozinho para fazer um charme na mesa. Isso aqui eu mostrei lá para vocês no mercado que eu comprei, né? Aqui eu comprei umas taças acrílica mesmo, vermelha, para fazer uma decoraçãozinha. Pilha, porque a gente usa muito pilha aqui, tem algumas coisas com pilha. Esse daqui é um sorvete que tem uma fábrica aqui, a gente tá em Poá, né? Então é uma fábrica, nós compramos, aí eu comprei um sorvetão de creme, um napolitano, e compramos alguns de sabores diferenciados, maracujá, abacaxi com vinho. Então, o do mercado foi isso aqui. Mais alguma coisinha que a gente vai comprar, pode deixar que eu vou filmar e mostrar tudo pra vocês. Gente, tô aqui. Eita, olha a cara de pálida, Jesus amado. Vamos no cabeleireiro, eu marquei cedo pra poder dar tempo de fazer tudo. Vou levar vocês comigo, assim como eu falei que ia levar, né? Eu vou pegar ali a Gabi, que eu dou carona pra ela, que ela é a cabeleireira lá. Então vamos junto. Ó, bom cabeleireira, dia. Né? Vai pro canal, viu? Ajeitei o cabelo, agora vamos para casa pra gente preparar lá a ceia. Eu acabei não gravando algumas coisas porque eu sou um pouco atrapalhada e acabei me empolgando, porque hoje o salão tudo tá lotado, né? Fica muito complicado gravar. E aí, mas o cabelinho, ó, feito, sobrancelhinha já ajeitada, unhas feitas também. Já passei aqui na minha amiga para pegar umas blusinhas que eu tinha encomendado, ganhei um mimo, olha que graça. E aí vamos seguir, agora nós vamos para casa e aí a gente vai começar a preparar a nossa ceia e organizar lá, deixar tudo bonitinho. Então agora bora para casa. É engraçado, mas fica um clima diferente já, né, gente? Hoje é dia 24 e não sei, o clima natalino, ele de fato invade a nossa vida. Eu não sei explicar, não sei se vocês sentem isso também. Se sentirem, deixem aí nos comentários. Mas não sei, é um dia especial mesmo, né? Tem uma emoção diferente, parece que as pessoas estão mais felizes. Isso, claro, deveria ser o ano inteiro, né? Mas esse clima, essa energia que fica no ar é maravilhosa, é engraçado. Por mais que a gente vá viajar, por exemplo, eu que vou viajar, vou ficar em casa, a gente vai preparar em casa, mas tem algo diferente, assim, sensações diferentes, né? E aí a gente acaba entrando nesse clima gostoso. É um clima gostoso, acho que essa é a palavra. Tem uma energia, eu acho que tem essa energia diferente. Tá mais leve, tá aquele dia de preparação, de cuidado mesmo com a família. Eita, o pessoal tá fazendo uma propaganda alta ali. Mas eu, como mãe de família, tenho dois filhos, tenho marido, então a gente... Eu, dentro de mim, tá aquela coisa de ai, chegar em casa, preparar tudo gostoso, preparar, deixar tudo mais arrumadinho, organizar. E é uma energia boa, né? Que essa energia se estenda aí pelo ano inteiro. É uma pena que muita gente vive esse clima só nesses últimos dias de ano e com propostas para um ano novo melhor. Mas que às vezes escreve, só escreve, fica na escrita e acaba não fazendo nada, né? E a responsabilidade de tudo isso é nossa mesmo. A gente pode fazer tanta coisa, se a gente soubesse, se a gente acreditasse um pouquinho mais no poder que a gente tem, no
poder que Deus deu pra gente de realização. A gente fazia tantas coisas que a gente deixa de fazer por desacreditar. É, até as situações ruins, eu digo que tudo depende de como você vai encarar ela, né? Eu sempre falo isso, mas às vezes a gente se perde na rotina do dia a dia, na correria do dia a dia, a gente acaba esquecendo tudo isso. A gente não pode esquecer. Eu acho que quando a gente tem um grupo, que nem eu vejo vocês, seguidores, como aqui no Instagram a gente fala seguidores, aqui no YouTube a gente fala inscritos, né? Mas parte da nossa família. Então eu acho que podíamos juntos fazer, um ajudar o outro. Agora a comunidade do nosso canal está liberada. A gente usar esse meio para que todos os dias de 2022 sejam diferentes mesmo. Que sejamos mais emoção. Que a gente pode criar esse clima que a gente tem hoje, em véspera de Natal, em véspera de festas de final de ano, né? A gente pode estender isso pro ano todo. E eu acho sempre que juntos somos mais fortes. Então, eu acho que aqui agora veio na minha cabeça isso, e pensando aqui, podíamos nos juntar para fazer um 2022 diferente, né? Um ajudando o outro. Quando um tá mais caidinho, o outro ergue. Às vezes é numa palavra, às vezes é num vídeo, às vezes é num texto que se lê. Num bate-papo com um amigo, mesmo que seja assim, ó, virtual, eu acredito que isso ajuda muito, que se torna fundamental, assim, para dias melhores. Então, que tal esse desafio? Nos ajudarmos a fazer um 2022 diferente. Olha aqui, gente, ó, os balões da Lala. Lala, olha lá no canal, falou dos meus seguidores. Tudo bem, namorado, gente? Da Lala, o vereador aqui de Toato, olha. Isso daqui, gente, vai fazer parte da nossa ceia. Depois eu vou mostrar com mais detalhes, viu? Pode deixar. Beijo. You a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy. Simone fez a maioria dos pratos, para mim sobrou, vou fazer um contrafilé na manteiga com alho e vou fazer na air fry. Quem sabe esse prato pode ir pro canal. Espero que o seu Natal seja maravilhoso igual o nosso. Beijo pra vocês.